Então, aqui está por Terra de Santana. Temos então aqui um lindo pôr de sol num grande final da tarde, hoje, dia 5 de outubro de 2021, o nosso dia da República. E o solzinho, nada que é, dá uma bençazinha a todos nós. Está espetacular, parabéns por ver estas imagens. E também faço a pensar em todos vós. Espero que gostem. Aí está o sol, pouco a pouco a se despedir. Sozinha a nos deixar, aqui no final de tarde. Umas imagens que não posso ver sozinho. Tenho que ir alguém me ajudar a ver, me ajudar a partilhar. Continuamos eu sozinho a dizer adeus, até amanhã. Mais um lindo dia para amanhã, se Deus quiser. Espetacular. Ele vai sozinho abaixando pouco a pouco. A gente vai aqui apreciando, olha aquele olhinho ali. Espetacular, vejam. Estas imagens estão desde aqui do lado de Santana, na Ilha da Madeira. Conhecido mais por Santana do Norte, norte da ilha. E realmente, estas imagens para todos vós, para aqueles que têm, nesta altura do ano já começou a cair neve, em breve, se não está caindo, vai começar a cair. E nós aqui continuamos com o solzinho, que é muito bom. Lembrar que a saúde é extremamente muito importante. E também, às vezes, quando a gente vem, tem dinheirinho suficiente para governar a vida, não há como estar num país com solzinho. Porque afinal, não se vive sós, e afinal, não ficamos cá para sempre, temos que dar prioridade a outros e aproveitar o que a natureza nos dá de melhor: o solzinho, a alegria, a saúde, que é o mais importante, a liberdade, que é extraordinário e importante, a paz e o orgulho de nós sermos um povo português, um povo madeirense, um povo açoriano, um povo com orgulho da nossa terra. Espetacular estes seis aqui no final da tarde, vejam lá, dá umas fotografias muito bonitas. Ainda bem que esta dá para tirar fotografias e gravar o vídeo ao mesmo tempo. Espetacular isto. Pouco a pouco vai descendo, vai baixando ali. Aí está, abriu o olhinho ali, o sol ali, para uma final despedida. Até amanhã. E agradecer sempre a Deus, porque acordar vivo de manhã, com saúde, com o solzinho entrar pela casa dentro e com um comerzinho para comer e com um dinheirinho para gastas também, não é? É muito bom. É um sabor que poucos sabem dar o valor. Porque muita gente hoje em dia quer mais dinheiro, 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 dinheiro e pensam que vão, quando morrerem, que ainda vão usar o dinheiro do outro lado do mundo, ou do outro lado. Mas Deus não quer isso. O dinheiro, se nós, seres humanos, criamos o dinheiro, criamos uma medida de troca entre bens e sociais que nós precisamos, devemos utilizar esse dinheiro e ajudar a quem mais precisa. Espetacular esta. Muito bonito este lindo sol. A se pôr aqui no final da tarde, no final da tarde de outubro de 2021, 5 de outubro de 2021, a data de hoje, a data da nossa pátria portuguesa, um princípio da liberdade que vem nos governar ao nosso país, da implantação da República, seja o nome mais apropriado, que é o dia 5 de outubro, há 112 Há 111 anos atrás aconteceu isso.
Fica bem sozinho até amanhã. E para todos, para os nossos imigrantes, um grande abraço, um bem-aja, seja feliz, faça alguém feliz e aproveite a vida. Tchau, tchau.